Guys, the title of this video is actually extremely sarcastic. This guy's job is horrendous, and someone needs to get him out of it. I feel bad for even uploading this video. Massagista. De modelos. Não tem associação, não tem sindicato, não tem sábado, não tem domingo, não tem feriado. Não tem horário, não tem regulamentação. 12, 14 horas de pé. A musculatura da gente fica toda dormente. As europeias gostam muito do meu serviço. Busy, busy, wait, wait. Queria ter um patrão que falasse: parabéns, você atingiu suas metas. Tá ali trabalhando atrás de uma mesa, telefone que toca o dia inteiro. O assunto aqui é dinheiro, fama, alface. Eu tô aqui desde as 6h30. Olha aqui, 9 horas da noite. E ainda ficam bravos. É, um dia eu acho que eu largo esse inferno. That's right, the claim I made that the title was sarcastic was actually sarcastic, if you didn't know already. In other words, I like to jam unsharpened pencils into my urethra.